Meninas, vamos lá para vídeo de comprinhas? E a bichinha viu que eu estou gravando. Gente, eu acho o máximo quando ela faz isso, pra falar bem a verdade, sabe? Eu adoro quando ela. Tipo, ela revém, vai atrás daquilo que ela quer, sabe? Tipo, eu quero aparecer e pronto, e não tô nem aí. E depois, gente, ela assiste os vídeos dela e morre de rir de ver a hora que ela aparece, tá? Então vamos lá para vídeo de comprinhas. Eu vou mostrar o que eu comprei pra ela. Depois eu vou mostrar o que eu comprei pra mim, tá? Eu não comprei muita coisa pra ela porque o objetivo maior era eu sair e comprar coisas pra mim, tá? Pra ela foi só assim, um agradozinho pra ela. Mais ou menos isso, tá, gente? Eu tava precisando disso pra mim, tá? Vocês podem ver que eu mudei um pouco, né, gente, do início dos vídeos anteriores. Eu tô ficando todos os dias com o cabelo mais arrumadinho assim mesmo. Tô treinando fazer maquiagem. Eu acho que eu mudei bastante. Então vamos lá. Primeira coisa que eu comprei pra ela foi esse livrinho da Arca de Noé. Ele é assim, as páginas são bem grossas, ó. Tá vendo? Bem grossas. E ela adorou o livrinho. E eu tô vendo que ela vai ser uma pessoa que vai amar livros, gente, porque qualquer coisa que ela pega, ela começa a folhear e fica assim. Tipo, ela ama folhear as coisas, sabe? E ela tá tirando tudo de dentro da minha carteira, carteira de plano de saúde, tá tudo tirando. Depois eu vou ter que juntar tudo. Então, o livrinho dela. Toma, filha, seu livro. Eu tava na loja de bijuteria e ela viu essa bonequinha. Ela tinha um strass aqui, tá, gente? Eu arranquei pra não correr o risco de sair na boquinha da Yasmin e ela comer. Então, tá só faltando um strassinho aqui que eu tirei por causa disso. O sapatinho não sai. Gente, o sapatinho sai. Nossa, ainda bem que não aconteceu nada. E olha que eu conferi ainda se sair. Olha pra você ver que perigo. Até já vou tirar. Então é isso. Bonequinha da Yaya. Guardar o sapatinho. Que mais? Pra ela também eu comprei esse. Na Drogaria Araújo, tava na promoção. Então eu comprei esse lenço umedecido que eu ainda não testei. Vou testar. Eu só senti o cheirinho e ele é razoavelmente gostoso, o cheirinho. E comprei também esse aqui, que ele é um lencinho, eu já testei, já usei e eu gostei bastante desse lencinho. Ele tem um cheirinho muito bom, esse lencinho, sabe? Eu adoro o cheiro desse lencinho, tá? Toma, Yaya. Esse é o outro lencinho. Então, eu comprei três desse e três do outro. E quatro desse, porque tava na promoção. Você levava três, dois ganhava um. E se levava três e ganhava um, tá? Continuando, deixa eu ver se ela deixa aqui. Olha, filha, aqui é sombrinha. Olha que tanta coisa pra você mexer. Gente, tá uma bagunça aqui. Vou começar com as bijuterias que eu comprei. Gente, eu comprei esse brinquinho aqui. Ele é só um strazinho, tá vendo? E aí, a Yasmin tá achando o máximo, gente, essa questão de eu andar assim. Ela me olha e ela dá cada risada, sabe? E vai, ela me beija, ela me abraça, fica mexendo no meu cabelo. Ela tá achando o máximo eu andar assim agora, sabe? Então vamos lá para as bijuterias. Eu comprei esse triozinho aqui de brincos. Acho que assim, não sei como que vai ficar melhor, tá? Mas esse aqui. Comprei. Esse que eu já tinha. Eu comprei esse aqui. Porque eu comprei mais simplesinho, gente. Pra que eu acostume mesmo, sabe? A usar brinco. Esse aqui de pérolazinha. Esse aqui. Tá? Ele é meia pérola. E esse aqui. Tá vendo? Não é igual, viu, gente? Aqui, ó. Um é preto e o outro é tipo chumbo, tá? Então, comprei esse. Ah, não, esse aqui também. Esse aqui também. E eu acho que é isso.
e o que tá na minha orelha. Então, eu comprei esses brinquinhos e eu coloquei aqui dentro pra ficar fechadinho, sabe? E a não correr o risco da Yaya pegar. Eu comprei esse primer da Vult, tá? HD. Tô aprendendo ainda a usar, tá, gente? Então, eu comprei, assim, bastante coisa, assim. Não vou comprar primer de, sei lá, MAC, esses trem. Uma que eu não sei usar e outra que eu não vou investir muito caro pra me aprender, né? Mas esse aqui, pelo que eu vi, resenhas que eu vi sobre o produto, é um produto muito bom, tá? Comprei essa base líquida da Dylos, que tem muitas blogueiras que usa como primer, essa aqui também. Essa base líquida aqui. Comprei essa base aqui, que veio na cor errada. Gente, olha que cor escura. E eu pedi bege clarinho e ela mandou esse marronzão aqui, né? E também comprei esse BB Cream da Avon também. Gente, esse aqui eu adorei. Esse aqui eu já usei e eu vi muita diferença pra usar, tá? Então, comprei esse BB Cream. Comprei esse batom, tá? Ele vem com um espelhinho aqui, ó. Tá vendo? Ele é dessa cor. Gente, peraí que a Yasmin está subindo aqui. Aqui, ó. Deixa eu mostrar. Aí, eu comprei essa sombra da Fenza. Toma. Agora você mexe na sombra. Pronto. Ai, olha que lindo, olha que lindo, olha. Olha que lindo. Toma, segura pra mamãe. Ai, ela deixou minha sombra cair. Tudo bem que não quebrou. Deixa eu abrir aqui direitinho pra mostrar, gente. Essa aqui. Essa sombra da Fenza. Comprei esse lápis. Deixa eu ver de quem. Vinix. Acho que é isso. Vinix Cosméticos. Não sei se fala assim, não. Ele é preto. E de cá tem um negócio de esfumar. Acho que se eu fizer assim dá pra ver melhor, né? De esfumar. Tá? Comprei, que eu amei de paixão. E eu tava com eles, eu tirei porque eu vou fazer de novo. Esses dois esmaltes. Esse que eu comprei semana passada, tá? Esses dois esmaltes da Impala. Gente, isso dura super na unha. Toma. Ela quer pegar tudo. Comprei esse aqui da Impala também. E esse aqui que a mulher falou pra mim que era igual da Impala, sabe? Você olhando assim, gente, é igual mesmo. Mas quando você passa na unha, o da Impala é muito, muito, muito mais bonito, gente. Vocês têm noção, a diferença que dá. Tipo, você passa uma camada desse, é a mesma coisa de duas, três desse aqui, tá? Comprei esse também, esse aqui também. E aí a Yasmin quer mostrar, gente, ó. Tá vendo? Então esse aqui também. Comprei um BB Cream da Nivea. Gente, BB Cream não, um lip balm da Nivea. Esse tem proteção solar. Esse aqui eu tirei do coisinho que eu já usei. E ele não fica, eu tô com ele não fica encebado, sabe? Ele dá uma cor assim, ele não dá cor nenhuma na boca. Mas se tu tem a boca assim, quando ela tá, ela fica hidratada, então ela fica rosinha. Tá vendo? Eu tô sem batom, sem nada. Aí quando você passa, fica rosinha, por causa que hidrata muito a boca. Aí, agora vamos pra cabelo, né, gente? Eu comprei esse aqui, essa máscara, tá? Essa máscara que dá brilho e maciez. Eu fiz hidratação, tô esperando secar assim total, sabe? Apesar que já secou e deu brilho mesmo, ó. Eu nem tinha reparado que tinha secado. Junto com a máscara, da mesma marca da máscara, que é MK, essa máscara aqui, eu comprei o... O que é esse aqui mesmo? Gente, agora me sumiu. Creme de hidratação modeladora. É sem enxágue. O creme sem enxágue dele, esse aqui. Nossa senhora.
tem um shampoo, mas eu tô achando que eu não trouxe o shampoo. Ai, trouxe, tá aqui. O shampoo também, ó. Tá, então, eu comprei esses dois. Não comprei o condicionador, porque a própria moça falou pra mim, que já que o meu objetivo é hidratar bastante, que era melhor eu comprar a máscara. Que eu não precisava comprar o negócio, o condicionador. Eu comprei, porque como eu tô treinando maquiagem, eu fui e comprei um espelho. Gente, deixa eu mostrar aqui como é que eu faço pra gravar vídeo, tá vendo? Eu coloco a câmera em cima de um patinho da Yasmin. A câmera, o celular, em cima do patinho, olha aí pra vocês verem. Ai, ai. Aqui, então, eu comprei esse espelhozinho aqui, tá? Ele nem custou tão caro assim, tá? E ele não é de metal, não. Ele é de plástico, tá, gente? Ele só parece ser de metal. Mas ele não é. Bem legal, né? Deixa eu ver o que mais. Ah, e eu comprei várias coisas de cabelo. Vamos. Ah, gente, eu comprei esse pincel. Que eu também vi muitas blogueiras. Muitas mulheres aí que fazem maquiagem falando. Da Kabuki. Olha aqui. Esse aqui. Ele tá sujo porque, igual eu tô falando, eu tô treinando, tá, gente? A fazer maquiagem. Então, 117, W117. Eu comprei várias coisinhas desse aqui, ó. Na verdade, comprei um joguinho, né? Que vem muitos, ó. Desse aqui, porque é ótimo, gente. Você quer fazer hidratação, tu faz assim pra separar o cabelo. Bem prático esse negócio. Eu ainda não tinha, então eu comprei. Comprei esse... esse pente gigante, tá? E a Yasmin quer, porque ela... É quando ela quer. Comprei esse aqui, que ele vem assim fininho pra poder separar o cabelo. Comprei esse produtinho aqui, que em todo lugar fica falando dele. Chama Semi de Lino Plus, tá? Deixa eu ver aqui, ó. Deixa eu ver se eu coloco aqui pra vocês verem. Tá vendo? Semi de Lino Plus. Todo lugar eu vejo falando desse negócio. Eu fiz hidratação hoje, mas não coloquei. Não coloquei. Ele não tem um cheiro muito bom, não. Sei lá. Mas todo mundo fala dele, sabe? Que é bom. Eu fiz hidratação. Já tem 2 semanas que eu tô fazendo hidratação de glicerina. Eu fiz uma semana, não fiz na outra e fiz hoje de novo, tá? Gente, hidrata muito, tá? Hidrata muito. Comprei esse reparador da Gold, tá? Ele é assim, deixa eu apertar, ele tá cheio de cabelo. E a Yasmin tá mostrando também. Aí eu comprei umas faixinhas, gente, por quê? Quando você tá em casa, não tem jeito de você ficar com esse cabelão. Ai, Deus! Então, comprei essa aqui. Ela é tipo aquelas calças de napa, sabe? Aquele tecido. Essa. Comprei essa aqui, que parece ser de criança, mas ela estica muito. Comprei esta. Não é muito bonitinha não, viu, gente? Mas é pra ficar dentro de casa, então. E essa. Comprei também. Agora sumi. Ah, gente, tem uma hidratação aqui também, essas ampolinhas, sabe? Que é da mesma marca. Essa aqui, ó. Missan. Pera aí, filho. Tá? Foi a própria mulher lá que me recomendou esse aqui. Deixa eu ver o que mais. Gente, tinha mais outras coisas aqui. Ai, comprei buchinha. Várias buchinhas. Um tanto de buchinha, na verdade, ó. Um tantão, ainda tem um tantão aqui. E eu acho que acabou. Ah, não, peraí. Peraí, filho. Eu não consigo, gente, raciocinar quando a Yasmin tá assim em cima de mim, sabe? Eu comprei essa touca aqui também. Eu já tenho a touca que esquenta. Peraí. Peraí, Yasmin. Eu já tenho a touca que esquenta. Então eu precisava só mesmo da touca pra manter a temperatura. A mulher falou que essa aqui é uma das melhores. Eu não sei se é verdade, tá, gente? A gente vai pelo que os outros falam, né? Então, essa aqui, ela é de alumínio aqui por fora e por dentro. Deixa eu mostrar pra vocês. Ela é um...
tipo. Ai, gente, agora me sumiu o nome. Tipo isopor, sabe? Olha assim, tá vendo? Ela é tipo um isopor aqui, ó. Nela inteira. Eu penso que se cutucar aqui assim, ó, sai tipo isoporzinho, sabe? Mais ou menos isso. Ai, gente, eu acho que acabou. Na verdade, eu não acho que. Ah, não, mentira. Tem mais um aqui que a Yasmin jogou no chão. É, eu também comprei mais uma bolsa pra ela. Gente, não me julguem. Eu amo bolsa. E sou apaixonada e uso todas e fico louca quando eu vejo uma. Olha que bolsinha mais bonitinha, gente. Na verdade, quem viu essa bolsa foi a Yasmin. Ela tava no meu colo, aí ela viu ele na prateleira e ela pegou o ursinho e arrastou a bolsa. Então ela viu por causa do ursinho, tá óbvio, né? Mas quem olhou essa bolsa e pegou a bolsa foi a Yasmin. Então não foi culpa minha. Já tá aprendendo com a mamãe. Olha. Gente, eu amei essa bolsa. Achei ela muito bonitinha. Gente, e pasmem. R$ 16 que ela custou. R$ 16. Muito bonitinha por 16, né? Ela vem assim. Aqui tem um zíper. Tem um bolsinho aqui dentro. Voltando. Aí eu tava gravando, gente. Tava até mostrando a bolsa. Aí a memória acabou, tá? Por isso que eu não continuei. Aí continuando essa bolsa, né? Foi aqui que eu parei. É, eu comprei também algumas coisas, umas outras coisinhas, mas esse já tem um pouquinho mais de tempo, já deve ter uma semana ou duas. Eu comprei esse Nivea creme. Ele é bem denso, ó. Bem denso mesmo. É bem grosso. Acho que, tipo assim, isso aqui vai durar forever, porque, gente, gasta muito pouco para passar nos lugares, então comprei esse Nivea. Acho que vai durar muito tempo. Da mesma linha, só que eu achei que eu tava comprando um outro hidratante, eu não vi que era esse, porque esse é bem parecido com aquela outra linha ali. Achei que era uma outra linha e comprei errado. Mas tudo bem, eu vou usar mesmo assim. Mas é essa linha aqui, soft. Comprei esse kitzinho aqui, que é isso aqui, com esse aqui. Da Muriel, creme Muriel. E esse. Eu não gostei dessa linha. Essa aqui deixa a pele super, super, super queimando, sabe? Seca. E esse aqui enseba a sua pele. Esse é pra passar a noite e esse pra passar durante o dia. Esse pra passar durante a noite. E esse aqui pra passar durante o dia. Gente, isso aqui parece que tá passando sebo. Sebo mesmo no rosto. Não gostei. Não gostei dessa linha. Vou usar, não tô vendo diferença, mas tô usando. Vamos ver. É, eu comprei esse aqui, que eu já uso, só que eu uso esfoliante. Esse aqui é só fórmula forte. Esse meu é fórmula forte. Então eu tô usando, eu vou, assim que o meu outro acabar, já tem pra poder usar. Tá? Comprei também, se a Yaya deixar, eu comprei esses dois aqui, ó. Dá todo dia. Que agora eu estou hidratando o meu corpo. Eu não usava hidratante, só que agora eu estou hidratando o corpo. Então, eu comprei esse. Esse aqui é o sabonete. Quer ver? É, esse aqui é o sabonete líquido de mousse. E esse aqui é o hidratante, tá? Ele é de avelã e romã. O cheirinho, acredito que eu nem senti o cheiro, gente. Deixa eu ver. É gostoso. Bem delícia. Nossa, tem o cheiro da minha irmã. É, continuando, eu comprei esse aqui. Esse aqui é o sabonete de espuma. Em espuma. Para todo o corpo. Aí ele é tipo aquele sabonete da Hugs, sabe? Que sai espuminha. Eu vou usar ele mais para lavar o rosto. É, para tirar maquiagem, uma coisa assim. Eu tô usando ele para isso, tá? É, ele é gostosinho o cheiro, assim. Meia boca, tá? Sabe, né? Não é 100% não. E da mesma linha, que é esses dois aqui, ó. Aqui, ó, troca com a mamãe. Que vem junto com aquele sabonete, vem esse hidratante aqui. Que eu, por sinal, adorei esse hidratante. Você usa assim, você sacode. E você vai e aperta no dedo. Tá vendo? Tô tentando fazer sair bem pouquinho. Porque senão eu desperdiço muito. Aqui, ó. Aí você pega essa espuminha, sabe? E passa no corpo.
Não precisa de muita espuma para passar no corpo, sabe? É bem pouquinho mesmo, é quase a mesma quantidade. Isso aqui eu tirei muito, olha. Qualquer tantinho que você aperta também sai pra caramba. Deixa eu passar nas pernas. Mas ele é muito. O cheirinho é muito bom. Tem cheirinho de banho. E essa quantidade aqui, gente, que eu mostrei pra vocês, rende pra caramba. Porque isso aqui dá pra passar, tipo, nas pernas e no braço. Uma coisa assim, sabe? Então, se você tirar bem pouquinho, ele rende pra caramba. Ele vem. Eu nunca tinha visto, tá, gente? Esse aqui, ele vem. Cadê? 180 gramas. 160 gramas, tá? E eu tinha visto essa mesma linha no shopping por R$ 40. Gente, eu tenho que ficar procurando um pedacinho pra me aparecer. Custando R$ 40. E eu achei lá nas drogarias Araújo por 15, R$ 16. Porque era 20 e tinha um desconto de R$ 4. Então é isso. Era 20 e pouquinho e o desconto de 4 e pouquinho que ficou 16 e pouquinho. Não sei ao certo o preço, não. Mas beijos e até mais. Dá tchau, Yaya, agora, bonitinha. Dá, ali, ó. Tchau. Ah, beijo. É tchau. Piscadinha. Dá uma piscadinha. Dá uma piscadinha? É que é pegar os trem que tá em cima da cama, tudo zoneado. Beijo, gente, e até mais.